Ô, Neném, tu dá licença aí, só pra eu filmar a mimimizagem. A vingança. Aí, Neném. O cara foi estuprado por um negão, ele é sem fingimento. Olha aqui, ó. O que que acontece depois de tomar uma pirocada grossa no cu, ó. O cara nem anda direito ali, ó. Gatinho beba, voltando o pau no colo. Mais um bicho muito bruto na região. I don't care what you say about me. I hope
dia foi retomada. Na liderança, Burley. Burley, o trilhudo. Tomada 3 da trilha. É, limpar o pneu agora. Miguel, Pedrinho, Carinqueiro. Opa. Erro de percurso. Oh! Se não foi proposital, o pneu de trás pegou aqui uma valeta. Meu, pedras, muitas pedras, não vale a pena segurar muito no freio da frente. O cara vai descendo, tirando os cálculos, dá aquela jogadinha de lado. Uou! Da valentinha, o cara não consegue passar o caminho, limitado, valente. Parece que é um buraco, nem é um buraco. Deixa eu ver, deu uma jogadinha. Mostra o cara que tem orgulho de ser. Tá aí, Rafael. Tá escutando?
que é um puma. Puma. Ó, o bugio e daí uma gazela. Todo desanimado, agora a bike do neném estragou o trocador do câmbio traseiro. E ele só tem uma marcha meio pesada e meio leve. Vamos. E essa da garrafinha? Em a última descida, eu imagino, de novo. Macacada reunida. Fechadíssima com o carro vindo. Thank you.
Ô boneco, semana que vem a gente pode marcar outra caminhada dessa. Não, mano, eu vou. É sério.